simples, ele fica bem perfumado e rende bastante, rende mais de 10 litros e amaciante. Uma ótima receita para você economizar em casa, para você fazer para venda também. Então espero que vocês gostem, se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita e deixa nos comentários o que vocês acharam. Vou deixar passando aí em cima o link de um amaciante que é ótimo, só leva 2 ingredientes que eu já ensinei a fazer aqui no canal. Então já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer, é o nosso vídeo mais acessado do canal, é um vídeo de amaciante, então espero que vocês gostem. E se ficar qualquer dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso amaciante fofo, ó, eu vou estar utilizando pouquíssimos ingredientes e como base, a gente vai estar utilizando 3 unidades do sabonete Francis. Ó, tô utilizando desse jasmim do Nilo, que ele é bem perfumado. Cada sabonete tem 90 gramas, 3 unidades. Ele já tá prontinho aqui para uso, ó, ralado, para facilitar todo o processo aí. 3 unidades. Lembrando que você pode fazer só com a metade dos ingredientes, fazer só a metade da receita, que vai dar certo também. 150 ml de vinagre de álcool, pode ser o vinagre de álcool da marca da sua preferência. 9,5 litros de água, água temperatura ambiente. Aqui nessa jarra eu tenho 1,5 litro de água que eu vou utilizar inicialmente na nossa receita. Eu já reservei 8 litros de água lá para o final da receita, então somando um total de 9,5 litros, essa receita vai ter um rendimento ótimo, vai render mais um pouquinho que 10 litros de amaciante aí. Então é uma ótima receita para você estar reproduzindo e fazendo em casa, tanto para economizar quanto para venda também. Vocês vão ver que ele vai ficar muito idêntico ao original do mercado aí. Como o nosso amaciante é um amaciante fofo, ó, aqui eu vou utilizar 500 ml do amaciante fofo desse aqui, ó. Não vou utilizar essa garrafa toda, que tem 1,8 litros. Vou utilizar só 500 ml, vai ser o suficiente. Mas caso você não queira colocar o amaciante, você pode estar substituindo ele por a essência de amaciante fofo aí. Você pode comprar naquelas casas de essência mesmo, de lojas que vendem material para fazer produto de limpeza aí. Mas aqui, como não é tão fácil para mim encontrar a essência, é muito mais fácil encontrar o amaciante aí. Vai fazer o mesmo trabalho. Então eu não medi no meu recipiente, porque a gente não vai estar utilizando agora. Então para ele não perder o cheiro, eu vou medir na hora exata de utilizar. Então a gente vai utilizar 500 ml. Caso você queira também colocar esse frasco todo, você pode colocar, fica a critério seu aí, não tem problema. E tem esse ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante. Ó, já ensinei a fazer a versão caseira aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. Mas como eu não tô tendo caseiro no momento, eu vou estar utilizando um pouquinho desse alimentício, não tem problema nenhum. E lembrando que o caseiro geralmente é difícil para mim fazer ele, porque ele é feito com um único ingrediente, que é o papel crepom, e é difícil para mim encontrar ele aqui na minha cidade. Então sempre que eu encontro, eu compro para fazer, porém não é fácil de encontrar. Mas você só vai utilizar se você quiser, que ele é totalmente opcional. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui na minha panela. Pode ser qualquer panela que você tiver em casa. Colocar sabonete. E eu vou colocar aqui 1,5 litro de água. Como eu falei para vocês que a gente ia utilizar inicialmente 1,5 litro. Vou levar ao fogo agora para estar dissolvendo completamente o nosso sabonete aqui, ó. Vamos lá. Já vim aqui ao fogo, pessoal. Ó, vou ligar o meu fogo e vou mexer aqui até que se dissolva completamente o sabonete aqui, ó. Bem rápido. Então,
Então, pessoal, já se dissolveu aqui os sabonetes, ó, completamente. Tá bem líquido. Ele espuma um pouquinho assim, é totalmente normal. Ó, vou apagar o fogo. E eu vou aguardar ele esfriar completamente aqui. Então, vou deixar descansar por 3 horas, que ele vai esfriar completamente. Vai ficar bem consistente. Assim que ele esfriar e ficar consistente, a nossa base tá pronta para o nosso amaciante aí, ó. Então, vou deixar descansar agora por 3 horas e já já eu volto lá na bancada com vocês com ele completamente frio. É rapidinho aí eu volto. Então, pessoal, já deixei descansar aqui, ó, meus sabonetes. Como vocês podem ver, ó, ficou bem firme, como eu falei pra vocês. Aqui a gente tem a nossa base do nosso amaciante. Ó, eu vou vir meio que dividindo aqui ao meio. Saiu exatamente ao meio, mas foi quase aqui, ó. Aí aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar metade dessa base aqui, vou colocar no liquidificador, pra gente tá dissolvendo ela aqui, ó. Então, vou colocar metade dela. Aqui eu já separei os meus 8 litros de água, ó. Aqui eu tenho 2 litros de água nesse recipiente. E na minha bacia eu reservei 6 litros. Então, esses 2 litros eu vou utilizar pra mim dissolver essa base aqui. Então, vou colocar metade dela no liquidificador. Vou colocar um pouco da água, mais ou menos a metade também. Metade do vinagre e vou bater dividido em 2 vezes aqui, ó, porque em uma vez só não vai dar. Então, vamos lá. Vou começar passando metade da minha base. Ó, vou partir ela no meio de novo. Eu parti aqui no meio, vou partir no meio novamente para ficar mais fácil de colocar no liquidificador. Vou pegar uma colher aqui para colocar, porque essa espátula não vai dar certo. Vou pegar com a minha colher aqui, ó. É bem simples esse processo. Passar aqui para o liquidificador. Caso o seu liquidificador seja bem maior que o meu, você pode estar colocando de uma vez aí, se der, né? Ó, já passei metade para o meu liquidificador. Agora aqui eu vou vir com mais ou menos metade dessa água. Lembrando que o total da água que falta é 8 litros, então, como eu falei para vocês, aqui tem 2. Na minha bacia já tenho 6. E assim que a gente bater, já vai diretamente para a bacia. Ó, aqui já coloquei a base, já coloquei a água. Vou colocar metade do vinagre. E eu vou bater agora para ficar tudo bem líquido e homogêneo aqui, ó. Vamos lá. Já bati aqui, pessoal, tá totalmente líquido. Eu vou armazenar diretamente na minha bacia com a água. Ó, aqui na minha bacia, como eu falei pra vocês, tenho 6 litros de água restante, estão faltando. Então, vou passar toda a minha base aqui dissolvida do liquidificador. Vou reservar um pouquinho aqui do lado, que eu vou fazer o mesmo processo com o restante que ficou da base, da água e do vinagre. Vou colocar aqui novamente. Já passei o restante da base. Agora eu vou vir com o restante da água aqui. Não, na verdade, eu não vou colocar toda, porque ainda ficou um pouquinho aqui. Eu vou despejar esse pouquinho que ficou já na minha bacia aqui, ó. Que não vai necessitar dela toda. Vou colocar o restante do vinagre. E aqui eu vou bater e fazer o mesmo processo que a gente fez com o primeiro liquidificador aí. Vamos lá. Música.
Já bateu aqui, pessoal. O trabalho com o nosso liquidificador já acabou. Agora aqui eu vou passar para minha bacia. Já passei totalmente para a bacia aqui. Eu vou mexer para se misturar com a água. Eu vou pegar o meu álcool para me borrifar um pouquinho nessa espuma para ela baixar completamente. Vou pegar aqui e já volto. Já borrifei aqui, ó. Eu vou estar acrescentando o amaciante, pessoal, os 500 ml do fofo, como eu falei para vocês, mas tem a opção de pôr a essência também. Vou acrescentar aqui, ó, aos poucos. Já se misturou completamente. Agora aqui eu vou estar colocando um pouquinho do corante para estar corrigindo a cor, para estar ficando da cor do fofo original. Vou rifar um pouco mais de álcool aqui, ó, que essa espuma ela vai baixar completamente. Vou estar colocando corante agora, pessoal. Eu mostrei para vocês no início esse azul escuro, mas como o nosso azul aqui é claro, do fofo, eu vou estar colocando esse outro aqui, apesar que ele tem bem pouco. Qualquer coisa eu coloco um pouquinho de água no frasco para tirar completamente aqui, ó. Eu vou mexer para ver se vai ser o suficiente ou se precisa de mais um pouco. Então, pessoal, já coloquei aqui, ó, com uma quantidade ótima de corante. Pegou a cor certinha do amaciante original aí. Eu vou borrifar um pouco mais de álcool por cima, que é para ele baixar ao máximo essa espuma. Eu vou estar mostrando para vocês a consistência aqui do nosso amaciante. Mexer um pouquinho para o álcool se misturar. Lembrando que o álcool ele não estraga o seu produto. E eu vou estar pegando aqui o recipiente para vocês verem a consistência do nosso amaciante. Olha a consistência dele, pessoal, super cremoso, com a mesma consistência do amaciante do mercado, super perfumado, da mesma forma. Ele tá com um pouquinho de espuma ainda em cima, mas ele vai baixar completamente essa espuma. Aqui com 24 horas não tem mais espuma nenhuma. Eu vou estar pegando os meus recipientes aqui para estar armazenando ele. Lembrando que rende aproximadamente 11 litros, rende bem mais que 10 litros. Então, é uma quantidade muito boa. Eu vou estar pegando meu recipiente e já volto aí para a gente estar armazenando aqui o amaciante. Música.
Então, pessoal, vou estar colocando, ó, em dois recipientes. Esses recipientes são de 5 litros. Já tá limpo, higienizado aqui. Eu vou estar passando para eles. E caso necessite, eu vou estar pegando mais uma garrafa PET para estar armazenando aí, ó. Então, vamos lá. Então, pessoal, já engarrafei aqui, ó, os meus amaciantes. Como vocês podem ver, essas garrafas, elas são de 5 litros, porém 5 litros não dá ela cheia, como tá. Dá mais ou menos nessa marca aqui, ó. Então aqui tem basicamente 5 litros e meio em um e 5 litros e meio no outro aqui, ó. Então a gente tem 11 litros de amaciante fofo, super perfumado, caseiro, super fácil de ser feito. Você pode utilizar ele conforme manda aquela embalagem do amaciante. Pode utilizar de imediato, não precisa deixar descansar. Ou você pode utilizar conforme manda o fofo aqui, original, da mesma forma. Ó, aqui ele indica meio copo americano para uma máquina de roupa. Você dissolve na água e coloca as suas roupas, não colocar diretamente sobre a roupa para não manchar. Então pode utilizar da mesma forma. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita que ela é muito boa, tem um rendimento ótimo. A gente fez com a quantidade bem pequena do fofo do mercado e mais alguns ingredientes super acessíveis. Então espero que vocês tenham gostado. Se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários desse vídeo mesmo, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias às 8 horas da noite, às 20 horas. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye bye.